Stop! Abre pra mim aí, porra. Não tem como abrir, não. Tô indo fazer o quê? Bora, tá aberto. Caralho, aqui, porra. Tô podendo abrir a porra da porta pra mim demora 10 séculos. Só os guardas. Tem um guarda bem do teu lado direito. Os guardas são muito burros, cara. Não olha o bagulho. Bora, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Calma, tem que pegar um lençol aqui. Não, não, tem lençol aqui, pô. O que não falta aqui dentro é lençol, hein. Boa, bora. Caralho, os caras são Homem-Aranha. Come on, hand me some sheets. Passa o lençol, cara. Pega. Bota direitinho aí, viu? Relaxa, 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 relaxa. Não é isso que vai bater o nosso trampo, não. Toma mais um, pega mais um aqui, mais um. Tá bom. Pega mais aqui, bota mais. Tá bom, tá bom. Caralho, os caras são bons, hein, pra fugir. Ora, respeita a polícia, mano. Respeita. O ratão é fugindo já, quase. Oxi, como assim? Do nada, o ratão descendo pro lado. Pelo pessoal. Not a fan of heights? Não, sai fora! Não quis apertar o E, eu apertei o X. Era rope. You never know. Oh shit. Caralho, tinha um guarda bem aqui. Tinha um guarda bem aí, caralho. Acho que é aqui, ó. Não avisa, não. Ele nem viu a gente. Nossa, não sai pelo isso. Os guardas dessa prisão são cegos, pô. É. É, são garo. Ready to get down there? Really? It's pitch black. We need a light. Ah, fuck it. I'll go first. Tem medo do escuro, Bruno? Eu tenho, cara. Principalmente das merdas, pô. Ah, agora tu precisa de luz, né? Falar da fruta. Não, tá muito escuro, velho. Traz a luz aí, mano. Caralho, achei uma lanterna aqui, ó. Joga pra nós. Deve ser. Tá parecendo de pilha, não tá não? Que é, com certeza. Não tá não, tá. Pior que não tá não. Tem tudo aí, então. Olha aí, ó, tá. Ah, não. Ó, eu vim descendo e foi num tobogã aqui, cara. Bora, eu tô aqui embaixo. How the hell did you end up there? I just cara, como é que tu foi parar aí? What? It was all dark. That's why we needed some light, Leo. Smart ass, huh? I'm concerned you think lighting up a dark area is smart. Vai, alumino pra ti aí. Eu acho que... God damn it, this water smells like shit. Tá aqui, pare. Tu vendo que eu tô aqui? Are you being funny now? No, I'm just stating facts. You're waiting in actual shit. Fuck you, man. Acho que eu tenho que aluminar pra ti aí, velho. Alumeia pra nós que eu tô vendo nada. Aí. Na graça agora sim eu tô enxergando alguma coisa, mas aqui tá triste, viu? Eu acho que não é, pra aqui não tem porra nenhuma. Tem uma válvula ali, cara. Ali a válvula ali, caralho. Diabo ali. Eu pulei antes da hora, desculpa. Nossa senhora, tu deve tá cheiroso, viu? Tá é, doido. É, tu deve tá um cheiro, pai. Oi. Iluminei pra nós. Aí, pronto. Pula, caralho. Olha aí, a aberturazinha de baixo aí, ó. Opa, deu certo. Só dá agora, pai. Deu certo, meu patrão. E outra válvulazinha aí? Essa válvula não serve pra nada, não. Serve não. Essa válvula não serve pra nada. Prossiga e abre a porta aqui pra mim. Hey Vincent, I need some light over here as well. Another valve over here, Leo. Tá aqui, cara. Eu podia jogar a lanterna pra ti. É, era muito mais fácil, né? Eu também não entendi, cara. Looks like that one stopped the water flow. Vai por lá e abre pra mim lá agora. Deixa eu ver se eu consigo. Eu não consigo subir aí não, pai. É aí, caralho, é aí, ó. Aí, aí, ah, aí. Ah, tem um caminho aqui, ó. Na hora que tem um caminho aqui.
Caralho, os caras são inteligentes, hein? Para passa aí. A lanterna pra nós. Agora. Deixa eu dar a lanterna aí, ó. Agora sim. Deixa eu ver se eu vou parar aqui, meu. Caralho, eu liguei um bagulho sem querer, viado. Tu é um lixo. Acho que tu vai abrir essa porta aqui pra mim, ó. Imaginei não, eu tenho certeza. Oi. Ih, caralho, tem cadeado. This should work. Caralho, pô, tu é pro, hein? Ó, oh, cara. Respeito o pai, rei das fugas. Meu irmão, pô. Tu aprendi a abrir hoje tudo, velho. Hoje. It's locked. Vincent, help me. Bora, cara. Falta tudo, né? Tem que ser junto. Vai, um, dois, três. Filha da puta, espero três. Vai. Um, dois, três. Boa. Agora foi. Alumi aqui, caralho. Tá iluminando aonde? Eu ia pro outro lado. Eu não tô vendo. Escolhe o do lado aí, caralho. É por aí, fé. Mei. Me caralho, porra. Por aqui não dá pra ir, não. Aqui tá fechado. Por aqui não tem que aparecer. Aqui tem alguma coisa escondida aqui. É por lá, caralho. Ali ou não? Não, aqui tem um buraco aqui, pô. Calma aí, eu tô aqui. Vem pra cá. É pela esquerda aqui, cara. Vem na esquerda aqui, ó. Cara, é por aí. É, também. É pela esquerda aqui, né? Pela esquerda aqui. Tinha que olhar, cara. Viado, tu me abandonou, deixou tudo escuro. É aqui, viado. Tu acha que eu tô aonde, doido? Oxi, como é que tu chegou aí, caralho? Que porra. Alumina aqui, porra. Não sei como é que tu chegou aí. Tem um túnel aqui, ó. Tem um túnel aqui, ó. Tudo escuro. Tem um túnel aqui, ó. Ah, chega. Vai. Ah, é aqui, cara. Achei. Pra trás aqui, né? Meu Deus, o cara achou o túnel e esqueceu já. Ai, se fuder, né? É triste, né, viado? Porque. Aí, é, porque cara. Eu tava indo pro lado errado, achei. Aqui, ó. Preciso da tua ajuda. Da princesa. Preciso da tua ajuda aí, ó. Caralho, me perdi nessa porra. Não. Pelo amor de Deus, cara. Pega direito. Direito. É, cara. Eu achei a porra do túnel e perdi o túnel. Fala aí. Esquerda. Muita burrice, né? É ali, cara. É muita burrice, né, não? Fala aí. É o auge, cara. O cara acha o túnel e se perde. É esse aqui, véio. Né? É, caralho. Vem. Aí, ó. Aqui, ó. É. Tá aqui, pare. Meu Deus do céu. Eita, deu ruim. Guarda, up there. Guarda. Ele tá vendo a gente não, bora ver. Ele tava me vendo, meu patrão. Ele tava me vendo. Ele falou assim, ai, rapaz, vai dormir. Aí dormi de novo. This way. Oh, fuck. Direita, esquerda, meia louco, man. Soco baixo. Hadouken aí. E nada pra climb on either. Aqui. Tendo um pezinho dá certo, viu? What for? Because I've got an idea. Turn your back against. Aprendi como é que nós vamos subir. Are you kidding me? Just remember to push against my back. It's never gonna work. Relax. A ideia é too high, man. I used to do this as a kid all the time. You're nuts. A gente é muito gênio subindo assim, viu? Easy now. It'll be much quicker if we go together at the same time. Okay, okay. Calma, viado. Combinado. Ela porra, tu é muito burro. Calma, vai. Já. Agora. Nossa, foi, o meu foi dentro. Calma. Ah. Quando tu acerta dentro, tu sobe, caba burro. Ah, entendeu, entendi. Porra, foi dentro e não subiu. Meu Deus, que vídeo ruim, cara. Não, porra. É, caralho, aí, pô. Você tem que ir de novo agora, que eu já subi já. Boa. Eu não erro uma, cara. É, nave, ele é muito ruim, cara. Gente, eu sou péssimo nisso aqui, tá? Meu Deus! Pra mim tá indo dentro, o bagulho não vai. Tu aperta antes de chegar. É, porra, agora, agora foi. Foi. Boa.
Vai. Oh, cara, tem guarda bastante, viu? Vai logo, cara. Meu Deus do céu. Vai. Meu Deus, cara. Calma. Eu já aprendi o bagulho e ele ainda tá nisso. Agora eu errei, agora. Agora calma. Sobe, nego. Viado. Vai, agora foi. Calma. Errei. Calma aí. Time dele é bom demais, cara. Nem fala. Vai. Acho que agora foi. Agora o cara. Deu ruim. Vai. Eu tô sempre um passo à frente dele. Porra. Quando eu não quero, ela vai bem em cima do bagulho. Eu quero ver quando nós chegar lá em cima, ver como é que nós vamos... Chegar lá em cima, nós vamos levar uma queda, isso sim. Quero saber como é que nós vamos se soltar. Meu Deus, Doni. Meu primo tá gastando a live, dá pra me bater. Cara, tu já imaginou... Tu já imaginou a gente... Um de nós deslizar, tá ligado? Ah, ia ser lindo. Cuidado, filha da puta, na minha frente. Meu Deus! Calma, pera aí. Olha, foi calculado essa daí. Tá perto. Eita, foi um pouquinho antes. Calma. Olha, meu, tá indo um pouquinho antes. Calma, foi mais sensível. Vai. Calma. Tá pertinho. Meu Deus, nós estamos na esquina do bagulho. Ah. Calma aí. Tira as garras. Vai, tá pertinho. Boa. Tu viu que do nada os braços dele se desalinharam, né? Tu viu? Não. É assim, mano. Os braços são desse jeito. E agora, meu patrão? Are you fucking serious? A wrench would be nice. Eu quero saber pra nós descer agora, como é que faz. There's only one place you can get that, the workshop. Cara, como é que não desce? I guess it's the same way down, right? Yeah. No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit. Caralho, acabou de subir, já vai descer de novo. É triste, né? Não tem que roubar uma chave inglesa agora, vai. Vamos roubar uma chave inglesa agora. Vai dar lindo, mano. Tomara que ela fale só em inglês, só. Se ela falar em francês ou japonês... Se ela falar espanhol, é triste. É triste. Que piadinha merda, viu? Nossa senhora. Mano, eu tô vendo aqui os caras rindo daquela porra. Nossa. A chave inglesa tá ali, ó. Tem que levar pra cela. Don't I recognize you from somewhere? Pega a chave inglesa, cara, enquanto eu tô aqui falando com ele. Fala com este merda, então. Ó lá, ele deixou lá em cima da mesa lá, ó. Boa, caralho, eu sou pro, hein? Probably. Why are you asking? Look, can I borrow that tool? This one. No. Você não precisa do martelo também? Porque os guardas vão crazy se eu give you this tool. Man, you gotta check. Tem um martelo aqui, acho que vou levar também. Finge que tá batendo aí, pô, no bagulho. There we go. A gente tem que levar pra cela, como é que é? It's been a long time since I drill best. Deixa eu dar uma lixada aqui na porta também, tá precisando. Lixei. Ah, cansei de usar a broca aqui, hein? Cara, agora como é que a gente vai ter que levar isso pra cela, hein? Calma aí. Tu achou uma brecha pra nós ir? Ih, tem um detector de metal, hein? Vou ter que te entregar lá por algum lugar, mano. Ah. Calma aí. Is that a vent behind the bin? Vim aqui, ó, por trás do lixo ali, ó. We could use this hatch. This could be useful.
branch through here. Rapaz, eu sou foda, viu, cara? Eu descobri por acaso, caralho. Uma cagada, vai, fala aí. Foi cagada mesmo, pô. Passa ali, porra. Só. Pode passar já. Pode passar, cara. O que ainda tá vendo trabalho manual aí, velho? É porque eu gosto de trabalhar, cara. Tá bom. Ih, cara, tu vai ter que passar primeiro. Acho que tem como te passar por aqui, ó. E boa, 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 passa. Passei o guarda, tudo bem. You know the drill. Parece os caras que investigam aqui, que faz vistoria nas festas aqui de Teresina, pô. É igualzinho, só finge que pega no carro. É, pô. Agora tu passa, ó. Pai, a play tá como, pai? Tá absurda, velho. Hey, guard. Ah, porque agora a gente tem que ver aqui como é que vamos fazer. Não, esse baitolo tem que abrir pra nós. Olá. They actually fit something well. Thank you for much. Agora não vai aprender o caminho pra nós sem celular, né? Nem sabendo. Ih, caralho. Ih, caralho. Fala com os caras primeiro. Calma aí, vou falar com eles aqui. Guards, there's a problem. What is it? Let me show you, come on. Let me show you. It's over here. Não sei se era isso. Levando uma surra, eles estão brigando. There's a problem downstairs. They're fighting. Let's go. Alright, step aside. Let's go. Mano, tem um guarda aqui, viado. Ajuda aqui. Dá uma calma, tô chegando. Onde é que tu tá, caralho? Eu tô aqui na cela aqui, ó. Tem um guarda na frente da cela? Tem, vai lá. Ah não, tem um na... Porra, o diretor tá aqui, hein, caralho. Ih, caralho. Inside. Go. Shake down. Up against the bars, inmate. Fudeu. Did you hear me? I said up against the bars. E agora, caralho? Calma, eu tô escondido aqui. Olha, passa pra mim aqui, ó, qualquer coisa. Calma, caralho, os caras tão olhando. Passa, moço, tá olhando pra ti não. Esconde aí. Can't hide it here. Segura aí, segura as pontas aí. Caralho, tu é pro, caralho. Come on. Arms up. Caralho, inspeção do nada, tá ligado? É. Será que vocês estão desconfiados de nós? Acho que não, cara. É porque tem que ter inspeção todo dia na prisão, cara. E os caras ainda não conseguem ver. Depois não.